Salve, salve, meus amigos! Fala, galera! Sejam muito bem-vindos e bem-vindas aqui ao canal Jefferson Flávio 81. Bom dia, boa tarde, boa noite, a hora que você está assistindo esse conteúdo. Jefferson Flávio na área, hein? Para mais um vídeo aqui, um vídeo importante. Flamengo e Fluminense hoje com imagens. Eu vou trazer para você todas as informações que antecedem esse jogo aí por volta das 21 horas, e olha, rapaziada, eu vou te ensinar aonde você vai assistir essa partida. A transmissão vai ser em tempo real pelo GE, você vai poder acompanhar também a transmissão com imagens pela Band Sports e pelo YouTube do canal Gold. Vou deixar na descrição desse vídeo aqui o link para você assistir o jogo, e esse jogo vai ser um jogo decisivo aí para você, rubro-negro, que acompanha o nosso canal e acompanha aí todas as notícias do Mengão. A provável escalação do Flamengo está aqui na tela: Rossi, Varela, Fabrício Bruno, Léo Pereira e Ayrton Lucas, Eric Pulgar, De Arrascaeta e De La Cruz. Na frente, o Luiz Araújo, o Everton Cebolinha e Pedro. Essa é a provável escalação do Mengão. Inclusive, vou deixar aqui, ó, a escalação do Mengão para vocês. Quem está fora hoje? Gerson ainda se recuperando aí de uma infecção renal, pós-cirurgia, claro, e também não tem nenhum jogador pendurado do Flamengo. Bom, falar um pouquinho da arbitragem. Foi definida a arbitragem aí: Wagner Nascimento Magalhães, assistente Thiago Henrique Neto Correia Farinha, e o segundo assistente, o Luiz Cláudio Regazzoni. E o VAR vai estar aí sendo comandado pelo Rodrigo Nunes de Sá, beleza? É isso então, rapaziada. Se esse vídeo te ajudou, eu espero que tenha te ajudado a você a assistir esse grande jogo e torcer pelo Mengão. Deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal, acione o sino da notificação para você não perder nenhum conteúdo. Valeu, fico por aqui, forte abraço, saudações rubro-negras. Valeu!